Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gibas no Free Fire, ou então aquela skin no seu jogo preferido. Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Janela da direita. Eita porra! Passado com você. Eita miséria. Vai tomar bora, de costas, bora, bora, vai bora, tomar bora. De costas. O Elton pressionou a cabeça. Um tiro. Mano, aqui tomei daqui da casa aqui, primeiro... mano. Um de vida aqui, mano. Como. Ah, tem das portas, vai tomar um. Um de vida no gelo. Um de vida no gelo, mano, rapaziada. Ele é bom. Tá aqui na cerca aqui. Esse cara é bom, velho. Falou direitinho, Altin. Joga direitinho, pivete. Deu mole. Deu bem. Tem medo. Boa. Calma, Elton. Vamos lá, Elton. Errei o Rude aqui. Vou direito, tio. Vai pressionar ele. Pensei que fui. Ai, o pior do planeta. Ele merda. Ei, sumiu ele, cara. O cara não morre, mano. Ah, não, isso. Nunca perdeu. Atira no corpo. Fuzila. Tá vindo direito. Eita, eu tô. Primeiro abate. Derrubei um. Joga ali. Derrubei dois. Boa, porra. Quebrou. É nosso. Abate duplo. Sou louco do rush. Eu também sou. Eu acho que tem um aqui. Eu acho que tem um aqui. Mano, tá um tiro rápido. Marcado aí. Boa. Ou até menos 100. Boa. Ele sim tá dentro, tio esquerdo. E o outro tá direito. Vou jogar pra dentro. Ai. Tio, essa é a miséria aí. Vem cá, paciente, de novo pro rápido, mano. Boa. Mais um. Boa. Ele nem sabe o que tá salvando. Ai. Puxa pra mim, filha da puta. Boa, tio. Caralho, nice. Finaliza aqui bugando. Vai, tá parado. Ah, mas vocês entregam muito! Que isso? Mano, o cara ficou um filho! Sabe o que é? Salve, Anjo, porra! Caralho, rindo das notas 5. Ai, bugou! Ah, mano, tem mais um meio. Tem meio. Perdeu um! Boa! Tô jogando. Boa! Caralho! Boa! Esse fuzinho era um fuzinho, menos 6. Boa, calangão! Boa, calangão! Bate duplo! Deixa eu dar essa não. Fica na parada. Legal, gostei do cara. É isso, meu time. Voltei. Ah. Aqui, aquele pick. No. HC, dois aqui, dois aqui. Não. Boa, tem mais dois. Mais dois. Sai, mano. Caralho, ele pulou dando 15. Duplo. Eu pulou dando 15. Um segundo. Peguei muito. Mas tem que é muito filha de uma polícia, mano. Filha de uma polícia, mano. Quem encostou a casa? Fumiu aqui, se passa. Ele não passou lá, né? Nem frente. Bora, pra ver, faz ele jogar a esquerda da casa. Tá não? Filha da puta, mano. Só quebrar gelo. Vou morrer, mano. Não, deu mal pros caras. Deu bem take. Boa, salva, Rafa. Tá trancado. Primeiro abaixo. Tô miado. O cara tá ali na casa. Eu vou salvar? Tá não. Não, já Encostado comigo. Olha o meu Vitor. Olha eu sem kit. Ah, mano, eu ia matar esse de vermelho, filha de uma puta. Decapo no tuzinho. Tiro aqui. Ah, tomei do outro. Costa meado, final, vai marcado aqui. Mano, eu perdi minhas vidas aonde, velho? Ah, eu caí, mano, no início. Tomando curto sem kit sempre. Boa. Bate duplo. Boa! Fez a limpa nos horríveis aí, otários. Gelo. Não entrega. Joga junto, vai dar coisa. Fez gelo. Joga certo, vai já no tu. Abate duplo. Amassa esse vídeo ruimzão. Vai achar. Tira, mano. Caraca, tá um tiro meio. Eu tava trancado, mano. Não tinha nem o que eu fazer. Tô respeitando muito. Tem dois pra direita ainda, mandei a leitura aqui, marcando. Não vai rushar não, ele tá tudo pra direita. Tá rushando no Lzinho. Boa. Joga pro coisa infinito. Amigo, mano, o demônio bugou, corre pra frente.
Eu falei, eu falei, abate duplo. Três cheaters. Ela bugou, mano. Mano, foi pro cover do outro. Mano, o que que eu acho aqui, ó? Tá aí. Olha onde eu tô. Tá vendo? Tá vendo, né? Eu vou marotar eles. Boa. Só mais um. Não, viado. Eu, tá, relaxa, relaxa, eles. Não vai não. Tá suave, vai, não. Não vou abrir. Relaxa. Não vai, não vai. Pelo amor de Deus. Mas, ah, mano, que nojo, cara. Vocês são ruins, mano. Que time lixo. Por que time lixo, cara? Deixa eu fazer azar, mano. Jogando safe, né? Com medo de perder, mas é louco, mano. Eu não meio. O que tá funcionando aqui essas horas, parceiro? Faca do revólver, mano. Vai! Pra... Não tem nem tempo pra não matar aqui, né, bebê? Mas você tá sentando buga o... Não. Primeiro abate! Eu não sei. Comigo tem. Vou relar. Vou só de direita. É, tu jogou meio. Tem cá pra quem, um tiro. Um esquerdo, direita. Deu pra pegar o time. Caralho, T9, tu fica aí até agora, via. Tá ainda? Aham, para de entrar nessa casa direita aqui. E o amigo aqui não rusha. É pro cara rushar logo de trocar um sistema, esse cara só me mata assim, mano, segunda vez. Meu Deus do céu, mano. Rusha nunca, mano. Nunca, nunca na vida dele, nunca. É um jeito, né? Também dá um rato, mas dá certo aí, mano. Dois aqui, dois aqui. Primeiro abate. Relaxa, relaxa. Agora eu não mato. Vou morrer. Você vai assistir o 9 e me dá pra mim. Você não entra comigo. Dá certo. Dois comigo. Eu outro comigo. Eu dei erras. O outro tá um tiro. Boa. Olha outro. Tá trancado. Tá trancado não, sai. Tem uma cerca, tem uma cerca lá. Tem uma cerca. Cuidado, tem uma cerca. Atinei. Morrer do rapaziada, só vou tomar a costa. Tomar no cu, mano. Tomar no cu. Marquei, mano, mirando aquela cabeça dele, velho. Dei um capa só. Ela saiu pro centro, né? Um tiro de pin, um tiro de pin, casa L. Um tiro de pin, casa L. Só uma nota aí, hoje. Olha aqui. Tem um pior do mundo comigo. Aqui, né? Não morri não, mano! Caralho! Morre não, Lipe! Não! Peguei gelo. Tu deve estar direito. Tô sem direito gelo. Aqui comigo, um direito e um meio. Bora direito! Vai! Capa. 120 no marcado, tá sem capa. Costa, costa, costa! Deitei! Abate boa, duplo! Eu. Aí, pô, calma, outro. Vai abrir tu, vai abrir tu. Vai pra aí, tu. Ele vai pra aí, vai pra aí. Tá parando o mirão. Olha, foi. Deixa eu limpo. Boa. Ah, ele fica capa. Mais do corpo. Vai rushar então. Muito louco. Ai, tronei. Esse daí foi, ó. Não, mano. Que isso, velho? Mata o cara. Não, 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 não. Não tem o Rafa ali, cara. Mata o ganho de X1 toda hora, mano. Pior que o cara abriu errado depois ainda, mano. Vem, vem, vem. Vem, vem, vem. Vem, vem. Tem pra lá vir esquerda e embaixo. Estão quebrando a porra do meu gelo. Tô fazendo já pra mim. Vem capa nele. Ah, cai pro outro. DT alto. Dá pra salvar, mano. Fiz de mim, velho. Primeiro abate. DT rápido. Salvou. Cadê? Vou dar no gelo, vou dar no gelo. Cuidado. Abate duplo. Ah, morri, eu morri outro. Pera, não chega, não chega. Cai, matei, matei, matei. Macei, macei. Bora. Abate duplo! Que vermelho, vai! Ah, porra, rushou, Tronco. Vai, Rafa, dá pra ver. Esse moleque é a pura sorte, velho. É o cara mais sortudo do jogo. Tô vendo. Tu caiu, tu caiu, tu caiu, tu caiu. Com direita, cuidado. Rafa, comigo, dois comigo, dois comigo. Vou achar em mim. Vou achar em ti? Vai. Vou achar em mim. Por direita vai ter, por direita vai ter. Base. Tá vindo em mim, vindo em mim.
Tá aí, tá aí, hoje. Entra a cara da vida, pô. Rilando. Limpita a base, velho. Ele vai jogar pro direito embaixo, nossa. Vai pro comandador. Abriu pra mim aqui, mano. Mano, pula e mata ele, mano. Pula e mata ele, meu Deus. Moscando. Quebra esse gelo aí, Hans. Não tô achando isso. Capa no Lzinho. Marquei, marquei aí. Fazer o gelo? Pra lançar. Calma. Faz gelo. Mano, vou pular. Ele capa em um, capa em um, não, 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 só agora. Tem um. Boa. Deixa capa. Boa. Mais dois. Tá. Primeiro abate. Abate duplo. Esse round aqui não é difícil. Sobrou final, dois aí, né? É foda. E aí? Cara, tem cara na rampa já. Partei. Ó, o cara lá no meio. Rushou meio túnel costa, eu acho. Ah, não, tá aqui na nossa base aqui, Alizinho. Caralho. Ô, viado, é óbvio que ele tá ali, mano. Tem que parar. Um com 20 vida, vermelho tá sem capa. Deu bem um, vermelho tá boa, live aqui. Deu bem dois. Tá, tudo boa, tá embaixo aqui na Kombi. Abate duplo! Mano, cu porra. Eu não. Caraca, tava rilando. Ô viado, é óbvio que ele vai ali, viado. Abate, mal minha. O viado falou em cima. Pulou pra os dois, mano. Um tiro, Rasco, pula e mata. Bora, vou, tô contigo. Ah, não pula a janela. Derrubei. Boa. Tô contigo. Tá, B que é cair. Derrubei um. Vem, clica, me ajuda. Clica pelo gelo. Boa, moleque. Derrubei dois. Comigo. Primeiro abate. Abate duplo. Não pega. Vai comigo. Outro. Derrubei um, tu aí. Boa. Poxa, agora jogou muito, pega essa treta passada, que é isso? Ai, mano. Ai, velho, tá salvando pela parede, vocês mesmo. Salvando pela parede, tropa, aqui. Ficava num de 90. Primeiro abate. Abate, deu tiro nele? Deu não, né? Deu não. Nossa, tomei. Mentira, velho. Caralho, mano. Sim, ai, como é que eu pego o cara lá aberto, mano? Vai tomar no cu, velho. Vocês falam, calma. Não. Tô vendo, mano, acho que tão gelo aqui parado. Não pode estar alinhando direito. Tem um aqui nessa esquerda aqui, ó. Nesse gelo aí. Tem um nesse gelo aqui. Na pilastra, Cuidado com as costas aí. Então, isso que tem que ser ligado. Ó, um na caixa de pá, naquela caixa. Ó, o cara rushou aqui, velho. Deixa ele vir. Tem que pular no mato. Ele vai passar pra mim, será? Tá, passando pra tu. Mac, pera, joguei meio. Marquei um, passou dois. Tá três meio, os quatro meio. Marquei tu. Não, tá todo mundo ali, tá? Eles entregou. Ó, eles entregando. Eles vai ter ali, sim. Boa. Deitei outro. Boa, tu ruxando. Vem cá pro nutuzinho, um tiro nele, um tiro. Só vamos chegar e matar aqui, vai, Rasta. Tá rilando, tá ligado. Desgelo. Tá na caixa. Primeiro abate. Ei, criancinha. Boa, porra. Boa, caralho. Ó, é isso. Filha da... Bora, foi. Cadê um? Boa, entendi daí. Tem jogo! Boa! Ah, viado. A gente tem que sair daí, mano. Tá passando. Acabou novo. Mano, só tem tudo. Tá bom. Primeiro boa, abate. Abate, não, não sai. Mano, fica. Só fica. Só confunda. Ah, mas, mano, a gente ficou preso ali, velho. Só fica, mano. Não, não dá pra sair. Esse round é 9. Tem um meio. Então só recua. Dois. Marquei. Tô rushando aí já, vai marcar o Lipinho, eu acho. É, Tuzinho tá avançando. Joga pra lá, Rafa. Já fez dois? Ninguém. Tá comigo. Você vai jogar pra direita, Tuzinho. O Elton tá pegando base aqui, nossa. Tá pegando casa L. Ô, Tio! Um tiro, Tio! Ah, não, foi seu Tio. Mata aqui, mata só dois gelo aqui.
Ela tem que jogar a arma dela. Bora. Marquei o Lipim. Nossas costas, eu acho. Aham, tem casa ali na nossa base. Porra, então deu um merda né, garoto. Bora passar, mano. Deixa o turno morrer, não. Mano, cadê ele? Turno não. Marquei, mano. Marquei muito Lipim. Olha, jogar pro direito tá aí. Tá sem gelo, Lipim. Tá sem gelo. Tô ferrado. Mata, tio, tá ele, mano. Tô me dando, tô me dando. Mata ele, cara. Não, tô. Tem, não dá, velho. Vai. Bate. Vai dar uma por cima. Vou jogar pro direito, ó. Passei, tá? Vindo em mim, tropa. Vai tendo, Rafa. Tuzinho, tropa. Tuzinho não tem zelo, tropa. Tem um sim. Dois comigo, dois comigo. Deitei um. Boa, boa, boa. Calma no outro. Deitei. Deve ter jogado pra cá. Calma. Tirou. Pulou. Morri. Boa. Felizinho, só entrega, velho. Boa, porra. Aê, mano. Aê, porra. Mas já mata todos. Deixa eu já xingar esse branquelo, mano. Mano, nem tela, é por isso, ó, bem mesmo mal, vai ter. Entrega lá. Pra caralho. Cara, nem disfarce, que nojo, mano. Okay. Não, não, sei. Morri. Eu sei que foi, eu fui junto, mano. Caraca. Vocês entregam muito, mano. Meu Deus, vocês são muito ruins, velho. Que nojo, mano. Gelo, fim, ia fazer gelo, velho. Que nojo, mano. Peguei a vantagem e vocês morrem igual uns bot, velho. Eu fui na sede de ajudar o Altim, tá ligado? O Altim é um tiozinho. É, eu fui na sede de ajudar o Altim. Meu time é o pior do mundo, velho. Pior. Pior, velho. Pior do mundo. 11 kills, velho. 11 kills, garoto. 11 kills, velho. 11 kills, 6k de dano, velho. Que nojo.